Essa profissão é a profissão de construção. Justamente quando eu estava restaurando aqui, fazendo essa unidade, eu trabalhava aqui. Ela viu você e falou, você, vem cá. Já falou assim, uma coisa de madeira, umas artes de madeira, assim, assim, assim. Mas não sei fazer, nunca fiz. Tenta que você faz. Ela deve ser meio a psicóloga, assim, meio, como se diz. Ela deve saber, ter ideia que eu... Ela tinha aquela noção dela, que achava que eu podia fazer esse serviço. Era só eu que ela escolhia. Então faz um frango primeiro. Aí fiz o frango. Agora se me faz uma garrafa de vinho, fiz uma garrafa de vinho. Faz o copo também, fiz o copo. Aí eu fiz, me faz pera, maçã, faz banana. Eu fiz todas essas coisas assim, eu coloquei lá, tá lá, até hoje. A gente fez um risco, não é? Por exemplo, dos bonecos, dos objetos. Deixou uma liberdade completa aos operários, nesse caso, o pedreiro paulista. Eles fizeram com um conteúdo bastante interessante. Não é folclore, evidentemente, a gente pode ver. É, eu acho que é muito brasileira. Né? Você ter a Lina numa obra, ou você ter a Lina numa peça, é você ter toda a equipe assim, uma coisa tal maoísta, né? Toda a equipe mobilizada, toda aquela massa criando e trabalhando com ela, e ela dava muito mais atenção a todo esse pessoal, exatamente do que as estrelas, do que as vedetes e tal. E ouvia muito, e se inspirava muito mais nisso, né? Nós fomos fazer, por exemplo, o cenário de Graças Senhor. Eu me lembro que a gente queria fazer uma camisa de força. E ela fez uma camisa de força enorme, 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 que era como se fosse uma camisa de força que pudesse amarrar toda a loucura brasileira. Mas como no espetáculo, de repente, aquela camisa de força, a própria loucura, em plena época da loucura, em pleno 71, né, que o dilema era loucura ou luta armada, ela diz, da minha camisa de força eu faço uma vela. E isso que é bonito nesse tipo de artista que vai pelo... que começa pela poesia, não é? Pelo conceito, e dá à poesia um valor de concreto, de cimento, de madeira, dessas coisas todas, né? Quer dizer, acredita na potência física do sonho. Ela não quer uma caixa preta fechada, isolada, um laboratório, não é? Ela quer uma coisa escancarada para o mundo, não é? E nesse sentido, ela que veio da Itália, daquele teatro que é coberto de saias pretas, de velha, de rotundas, etc., é a escancaradora disso tudo. E ela viu no Brasil essa possibilidade, né? Ninguém transformou nada. Encontramos uma fábrica com uma estrutura belíssima, arquitetonicamente importante, original. Nós colocamos apenas algumas coisinhas. Um pouco de água, uma lareira. Quanto menos cacareco, melhor. Vejo a cultura como convívio. Comer, sentar, falar, andar. Ficar sentado, tomando um pouquinho de sol. A arquitetura não é somente uma utopia, mas é um meio para alcançar certos resultados coletivos. Existem belas almas e almas menos belas. Em geral, as primeiras realizam pouco, as outras realizam mais. Existem sociedades abertas e sociedades fechadas. A América é uma sociedade aberta, com prados floridos e o vento que limpa e ajuda. Assim, numa cidade entulhada e ofendida, pode, de repente,
surgir uma lasca de luz, um sopro de vento. A Igreja do Santo Espírito do Cerrado foi construída com materiais muito pobres. É uma arquitetura pobre, mas não no sentido da indigência, e sim no sentido artesanal, que exprime comunicação e dignidade máximas através dos menores e humildes meios. A volta da arquiteta Lina Bobardi à Bahia é um sinal emblemático de que é possível se superar o triste estado de estagnação cultural que a Bahia passou por esse tempo todo. O que seria da Bahia sem amar a Lina? A Lina veio e abriu-se sobre a mesa um elenco de projetos extremamente ambiciosos e vários projetos começaram a ser desenvolvidos. Os projetos principais eram todos aqueles que estavam vinculados à restauração do centro histórico. A ideia era se constituir um parque histórico do Pelourinho, uma coisa que se chamou de Parque Histórico do Pelourinho, onde aquele espaço com as características urbanas básicas do século XVII, XVIII e XIX, seria tratado de uma forma em que essas características fossem respeitadas. Mas a situação de ruína em que o centro histórico estava era tal que a Lina chegava a dizer que parecia que o centro histórico tinha sido bombardeado e que a situação em que o centro histórico está histórico lá. Algumas paisagens da guerra. Um esforço tal seria necessário para a restauração daquilo que precisaria uma criatividade muito grande para se encontrar um instrumento, uma metodologia de trabalho, uma forma de intervir que fosse ao mesmo tempo de baixo custo, de alta resistência e que não procurasse macaquear um restauro. E foi na tecnologia da argamassa armada, ou do ferro-cimento, como ela é chamada, que estava sendo desenvolvida naquele momento, pelo Lelé, pelo João Filgueira Lima, ela vislumbrou naquela tecnologia a possibilidade de dar uma unidade a esse restauro.